Sal, quebra a fábrica. Bom frango, quero fazer, cara. E que cara vai me dar? Gara, que era pra vai? Ei, lipaia lá. Mas lipaia lá, cara. Ah. E em Brande? Caca, tu sabe, se tiver, não me. Mitty, mitty, vai. Mitty, que vai? Mitty, vai, gandhi. Já. E lipa, tá, agora, cara. Eu não quero dar nada, nem me. Ah,